dia comecei a meditar e vi que não podia assim continuar vivendo sem a luz. Então, correndo fui em busca de Jesus. E logo que encontrei, fui falando: eis-me aqui, Senhor, corpo, alma e coração para te servir. Fica comigo, Jesus. Fica comigo. Eu quero ser o seu amigo. Fica comigo, Jesus. Fica comigo. Eu quero ser o seu amigo. Só sei que Ele está sempre ao meu lado e nunca vai me abandonar. Nos momentos difíceis da vida, Ele é meu abrigo. Por isso, não me canso de dizer: fica comigo. Fica comigo, Jesus. Fica comigo. Eu quero ser o seu amigo.